Residentes e turistas da ilha espanhola de La Palma, nas Canárias, assistiram este domingo ao início da erupção do vulcão Cumbre Vieja. A montanha expel lava que flui em direção às casas de aldeias do sul da ilha. 5 mil pessoas foram já deslocadas para abrigos improvisados e foi criada uma zona de exclusão. O primeiro-ministro espanhol, Pedro Sánchez, alterou a agenda e, em vez de voar para Nova Iorque no domingo, como estava previsto, foi a La Palma para conversações com o governo das ilhas sobre a gestão desta emergência e garantiu. Tudo está a correr de acordo com o planeado. Portanto, o mais importante é garantir a segurança dos cidadãos de La Palma, que podem ser afetados pela erupção. A ilha estava em alerta para uma possível erupção desde o dia 11 de setembro, tendo registado até 1.000 terremotos só nos últimos 5 dias. Os sismólogos espanhóis dizem que o vulcão poderá permanecer ativo durante meses. Para já, os voos de e para as Canárias não estão a ser afetados.